Deputada, só para dizer que nós estávamos ontem em uma missão, chegamos ontem de uma missão oficial com a ministra Tereza Cristina, estivemos na ASA em 3 países para que a gente visse a questão da exportação para o setor agropecuário brasileiro. Infelizmente, então, não conseguimos chegar a tempo da votação de ontem, mas reitero aqui a minha posição no sentido de que acreditamos que o melhor seria justamente que o COAF permanecesse com o ministro Sérgio Moro, então reitero a minha posição nesse sentido, ministro Moro, lá de Curitiba, do meu estado, então faço questão de ressaltar a minha posição nesta casa. Muito obrigada.